Depois, cioccolacci, meglio amargo. Sabemos che aqui também tem um mundo. Digamos que um chocolate meio amargo vai de um 55%. Até tem chocolate que chega a 98%. Ou até, repito, tem a massa de cacau que é até um 100%, não? Ok? Mas entre esse, tem 92, 90, 89, 88, 80, 82, 68, 70, 72. Tem vários tipos, né? Ok? Pegamos, por exemplo, esse. Meio amargo. Aqui não fala de porcentagem, que isso já... Calma. Calma. Agora... 98% de cacau. No. Calma. Agora, gordura totale... Tem a fibra que dá com osso, não tem a lógica, ele está mantendo 98%. Agora, esse daqui... essa daqui é 7, 6 por 4, 28, 6 por 4, 30,4. Oh, é melhor comprar um chocolate que me fala a porcentagem. Aqui não fala porcentagem, nada, Mas tudo bem. Depois... Porque essa fibra que você fala, amigo, é amêndoa do cacau, né? A fibra. Espera. Per 4, 60. Não, o cacau, ele é composto da manteiga. Sempre da manteiga. Da manteiga. Não, dentro dele fica a manteiga. Você usa a polpa. A polpa é branca. Se faz açúcar. Só com açúcar. Se usa, você tem que pegar. Se chama amêndoa. Amêndoa de cacau. É, mas dentro da amêndoa fica a manteiga. Então provavelmente é a manteiga. Uma parte do cacau. É a amêndoa. Ok, agora Simone, como funciona? Si pega o carbosside, come si chiama in português? Sì, tem um nome, aquela frutta, chama carbo. A frutta, gente, aquela che sta na árvore, aquele negócio meio avermelhado che parece una bola. Parece una bola di rugby, Isso! Aí, esse cacao, calma, uno di cada vez. Agora, esse cacao tem una polpa branca dentro e tem unas amêndoas o sementi, ok? Simone. Agora, a polpa branca non si usa para fare cioccolati, si usa para fare succo, mel, eccetera, eccetera. Ok? Si usa o che? A semenci, si pega a semenci, si limpa, si deixa debaixo do sol seccando, dipendendo di quanto tempo se deixa, sairà un aroma differente, perché vai si produzindo aquele che sono unas bacterias praticamente che creano a parte aromatica, mais acido, meno acido. Depois disso, sempre só a semente si torra. Não, tira a casca, bate. Bom, beleza. Aí, si torra e depois, una vez torrada, si joga dentro di un moinho. No, faz un liquido. Perché? Perché essa ainda è ricca di manteiga, di gordura, e vira un liquido chiamato di licor di cacao.